Hello, welcome to our webinar. I'm Peter Nitschke. I'm the Faith Program Specialist of the Plastic Bank. At Plastic Bank, we stop ocean plastic. We reveal the value of plastic and we are transforming lives and we stop ocean plastic. We are operating now in Haiti, the Philippines, Indonesia, Brazil, and Egypt. So far, we have collected more than 10 million kilograms of plastic in 290 collection points with our 19,000 members. Our faith program aims to unite all faith in creating a regenerative society. We believe all religions teach us to love people and to love the planet. We want to join hands with you today to care for our common home, as Laudato Si, one of our key documents, is saying. We invite you to join our movement to transform plastic from pollution into a solution. I'm saying a big thank you to the Brazil team for hosting this webinar, and I believe it will be another milestone to bring believers in Brazil together for powerful change, for all of us to become the people the world needs today. Thank you. Olá, uma boa noite a todos. Muito obrigada por participarem conosco. Este é o primeiro webinar da Plastic Bank. Sejam todos bem-vindos. Nós tivemos um pequeno problema na gravação do início desse webinar, mas agora acompanhe com a gente todas as informações. Vou falar sobre sustentabilidade, sobre cidadania e sobre os ODS, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Eu proponho, nessa apresentação, nessa fala com vocês, um novo olhar para a nossa casa comum e para a nossa responsabilidade cidadã, na busca de um adorável mundo novo. Um mundo novo é possível. A humanidade possui ainda a capacidade de colaborar na construção da nossa casa comum. Uma fala do Papa, na encíclica Laudato Si. Mas para isso, a gente precisa compreender o nosso papel. Nós, seres humanos, eu, cada um de vocês que estão participando aqui hoje, somos apenas um em 7,6 bilhões de pessoas. Em um dos menores planetas do sistema solar. O homem hoje, nessa era, ao longo dos anos, ele se colocou muito em uma posição egocêntrica, se colocando superior às outras espécies. E, na verdade, nós temos que nos colocar como parte de um todo. Nós participamos de um ecossistema. E estamos de igual para as outras espécies. Estamos acostumados, quando a gente fala na culpa dos problemas, dos desafios que o planeta está passando, no governo, nas grandes corporações. E quando a gente fala na solução, a gente fala uma frase clichê, está no futuro da nação, está nas crianças. Mas aí eu lanço a pergunta, e eu? E vocês? A gente não faz parte da solução? A gente não faz parte do problema? Qual é o nosso papel se nós fazemos parte desse todo? Nós precisamos nos responsabilizar. Sair de fazer parte do problema e ir para a solução. Na carta Laudato Si, nosso maravilhoso Papa Francisco, sobre o cuidado com a casa comum, ele usa um conceito muito importante, que é sobre a ecologia integral, que tudo está conectado. Eu, como bióloga, trabalho com educação ambiental há tantos anos e tento incansavelmente a busca da conscientização das pessoas, na tentativa das pessoas compreenderem o seu papel na comunidade e, principalmente, que nós somos parte do meio ambiente. O Papa, ele apresentou
a carta numa reunião da ONU, muito importante. E quando a gente fala da ONU, eu venho com um outro conceito, que são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. O Laudato Si e os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, eles apresentam uma convergência muito forte. Eles apresentam uma ambição universal em comum. Eles buscam o desenvolvimento sustentável do planeta. Além de um horizonte geopolítico, né, de que, na verdade, temos que trabalhar globalmente para que a mudança e o desenvolvimento sustentável aconteça, tanto os dois conteúdos tratam desse conteúdo temático, que não dá mais para trabalhar uma coisa só. Temos que pensar no ambiental, no desenvolvimento econômico e no desenvolvimento social. E o que são esses ODSs, né, que a gente, de pouquinho em pouquinho, está ouvindo falar mais por aí? São 17 objetivos na busca da transformação do nosso novo mundo. A ONU, ela reuniu 193 países para discutir e determinar esses 17 objetivos que buscam o desenvolvimento sustentável do planeta. São 17 objetivos, 169 metas e 231 indicadores. Essas metas, elas vão variando de acordo com os países, porém, 193 países assinaram e se comprometeram a trabalhar com um prazo até 2030 para alcançar esse desenvolvimento sustentável do nosso planeta. O tempo está correndo. E o que, que de fato nós estamos fazendo para que isso aconteça? Essa pergunta tem que ser lançada e tem que ser pensada todos os dias, por todos nós. Os ODSs, eles são subdivididos em eixos temáticos, que a gente conhece como 5Ps. Na verdade, essa discussão dos ODSs vem muito antes, né? Vem dos ODMs, dos Objetivos do Milênio. Eu agora, nessa apresentação, a gente não consegue trabalhar todo esse histórico, mas é importante que todos vocês conheçam esses pilares que a gente aborda: pessoas, planeta, prosperidade, parceria e paz. Todos os 17 objetivos estão subdivididos dentro desses P's, dentro desses eixos temáticos. Mas, na verdade, todos trabalham de forma conjunta. Um está conectado ao outro. Aqui estão os 17 objetivos. Esses objetivos vão desde a busca de erradicar a pobreza até a busca da paz mundial, passando por um trabalho de parceria e desenvolvimento entre os países. E aí, a grande questão é a seguinte: a gente ouve falar dos ODS, compreende a importância deles, mas foi lá, determinado pela ONU, foi assinado pelos países, e o que, que eu tenho a ver com isso? Essa é uma grande pergunta. Porém, a resposta é simples. Se nós desejamos mudanças globais, precisamos fazer transformações locais. Precisamos compreender que os ODS, estamos totalmente conectados aos ODS. Nós somos todos cidadãos e somos corresponsáveis pelo desenvolvimento sustentável do planeta. E requer uma mudança de hábitos. E que a gente perceba que toda atitude influencia no meio. Estamos passando por um período de pandemia agora, e o simples ato de sair de casa afeta todo o meio em que vivemos. Como posso contribuir para o desenvolvimento sustentável do planeta? Mudança de hábito. Pode parecer clichê, mas o que, que de fato nós estamos conseguindo mudar? Trocar. Subir de escada ao invés de elevador, andar mais de bike, ter um consumo consciente, desembalar menos, descascar mais. São N possibilidades que podemos atuar e mudar as nossas atitudes, pequenas que sejam.
Precisamos ser protagonistas da nossa sociedade. E se a gente puder dar um passo além, é muito importante que a gente faça voluntariado. E nós acreditamos que, para se voluntariar, você precisa se autoconhecer. Quem é você? Quem sou eu? O que toca o seu coração? Quais são os seus dons? Qual a sua vocação? Você consegue aliar seu trabalho com a sua vocação? Se sim, que ótimo. Se não, o que você tem feito para melhorar isso e para fazer alguma coisa? O que tenho feito pela mudança que tanto desejo no mundo? Uma pergunta muito importante. Nós estamos, no momento, tão incomodados com todos os desafios que o planeta está vivendo, mas o que de fato nós estamos fazendo? Como nós estamos participando? Como nós estamos atuando? Até que ponto a gente está fazendo e até que ponto podemos ir além? Precisamos conhecer o que toca o nosso coração para poder fazer, porque cada pequeno esforço voluntário, quando é feito com amor, transforma qualquer coisa. Às vezes a gente pensa, quem sou eu para mudar o mundo? Mas se cada um de nós fizer um pouquinho e unir as nossas forças, a gente consegue alcançar o objetivo almejado, que é o desenvolvimento sustentável do planeta. O Instituto Movive, ao qual trabalho, ao qual participo, há alguns anos de aprendizado, desde 97 faz esse trabalho, né, de tentar despertar nas pessoas esse poder do cidadão, de que seja atuante, de que nós sejamos atuantes junto à nossa comunidade e que, unindo forças, a gente pode fazer a transformação. São mais de 20 mil voluntários desde 97 na busca do desenvolvimento sustentável do planeta aqui em nossa Vila Velha. E além do Instituto Movive, existem N outros coletivos, grupos e pessoas que você pode se conectar e tentar fazer a diferença, tentar fazer a sua parte. E é isso, vamos juntos? Agradeço, gratidão pela oportunidade de estar aqui hoje. Obrigada. Obrigada a você, Suelen. Vamos juntos, sim. Estamos todos dispostos a seguir. E que legal os toques que você deu sobre, né, esses objetivos do desenvolvimento sustentável. E me chamou muita atenção esses pequenos detalhes, né, de que a gente pode mudar no nosso dia a dia. E a gente muitas vezes não para pensar, né, o quanto é fácil resolver algumas questões que são importantes para o planeta em pequenas atitudes do dia a dia. Exatamente. Muito obrigada, viu, Suelen? Muito importante sua contribuição. E agora, vamos convidar, então, o Cleiton. Cleiton Ramos, ele é especialista em desenvolvimento de projetos religiosos e consultor de marketing. Introduziu no Brasil o site de cultura cristã Church Pop. E ele atua na Atlantic Bank, construindo relacionamento com a Igreja Católica e pessoas de boa vontade no Brasil, unindo fé, cuidado com o meio ambiente e combate à pobreza extrema. Cleiton, sua vez de passar o recado agora. Boa noite, Manuela. Boa noite, pessoal, mais uma vez. É uma grande alegria estar falando para todos vocês aqui nesse webinar. Minha tela está compartilhando aí, Manuela? Sim. Está aparecendo. Está aparecendo. Só um minuto. Deixa eu minimizar. Pronto, vamos lá. É a Casa Comum Transformação Social. Como foi falado, trabalho na Plastic Bank. Aqui estão alguns resultados. Esse webinário, ele é fruto da Plastic Bank aqui no Brasil, do programa Faith. E o que é a Plastic Bank? A Plastic Bank, ela foi fundada no ano de 2013 pelo David Katz e o Sean Frankson, no Canadá, em Vancouver. E nasceu do desejo de impedir que o plástico chegasse aos oceanos e, ao mesmo tempo, combatendo a pobreza extrema no mundo. A Plastic Bank, ela tem como objetivo final reunir 1 bilhão de pessoas para juntos mostrar o real valor do plástico e, assim, fazer com que o plástico deixe de chegar no oceano.
O David, ele faz uma apresentação no TED São Francisco, do ano de 2017, que ele faz a seguinte pergunta: se a sua cozinha estivesse alagada, o que você faria? A torneira aberta, a cozinha alagada, a pia entupida, qual a primeira coisa que você faria? Você pegaria o rodo ou o pano de chão? Nenhum dos dois, nem o rodo, nem o pano de chão. A primeira coisa a fazer é fechar a torneira e depois secar aquele ambiente e desentupir a pia e afins. Então, o que a Plastic Bank faz é fechar a torneira. Ela impede que o plástico chegue aos oceanos. O David entende, e aí isso reflete no que é a Plastic Bank, de que não adianta retirar o plástico do oceano. Nós precisamos impedir que o plástico chegue até lá. Como nasceu e como surgiu a Plastic Bank dentro do coração do David? Qual foi a inspiração? Ele morava na região, numa região costeira do Canadá, e ele via muita poluição, muito plástico jogado na praia. E certa vez ele viu algumas fotos de albatrozes, de filhotes de albatrozes, em que uma mãe de albatroz alimentava esses filhotes com plástico, porque ela não conseguia distinguir ali o que era peixe, o que era comida, e o que era o plástico. Então, esse fotógrafo mostrava a barriga de alguns albatrozes abertas e dentro muitos plásticos, os animais que morriam por conta da poluição do plástico. E dentro do David ele começou a pensar: o que eu posso fazer para mudar essa situação? O que eu posso fazer para que a sociedade, a humanidade seja transformada de maneira concreta e acabe essa poluição? Ele começou a pensar: o plástico é tratado como lixo. Então, se eu trato o plástico como algo de valor, eu interrompo esse fluxo. Então, as pessoas que antes jogam o plástico no lixo, se o plástico tiver um valor, ele não vai mais para o lixo, mas ele entra dentro de uma economia circular. Ele entra dentro de uma economia circular. O plástico se torna a moeda. Como é isso? Né? Aqui no slide está: a Plastic Bank almeja tornar-se a maior loja de conveniência para os mais pobres no mundo. Qual foi a grande ideia e a grande sacada da Plastic Bank e do David, que aí junto com o Sean, eles criaram um aplicativo que dá ao plástico esse valor? O plástico que é jogado no lixo, no oceano, que é jogado no lixo, ele vai, de certo modo, acabar chegando no oceano. Então, criando esse valor, ele interrompe o fluxo. Como? O plástico, a Plastic Bank, ela atua em diversas áreas no mundo, dando esse novo significado ao plástico, né? Então, por exemplo, na Indonésia, que aqui embaixo está, né, o plástico será a moeda do futuro, ele já é a moeda do presente em alguns locais do globo. Na Indonésia, os catadores, eles pegam o plástico, levam até um determinado ponto, trocam pelo token da Plastic. Só um minuto, gente. A minha filha está fazendo a participação especial aqui na minha apresentação. Perdão, mas ela adora participar dessas coisas. Tem 1 ano, meu bebê. Então, o catador vai lá, troca pelo token. Com esse token, no aplicativo da Plastic Bank, ele vai até o mercado e compra comida. E compra comida para sua casa com o valor do plástico. Então, a ideia e a grande visão do David é criar a maior loja de conveniência do mundo para os mais pobres, onde todos os locais possam um dia receber o plástico. Uma escola, ela, em vez de receber em dinheiro a mensalidade, ela vai receber em plástico. Então, uma pessoa pobre, que não tem condição de pagar uma escola particular para o seu filho, ela vai catando o plástico, ela vai coletando o plástico, levando até aquele ponto, trocando o plástico pelo token, e no final do mês ela paga a mensalidade da sua escola com
o plástico que ela coletou ao longo do mês. É uma clínica médica, um médico que vai aceitar o token, é um supermercado, como já acontece na Indonésia. No Haiti, por exemplo, nós temos um centro comunitário onde as pessoas trocam plástico por água potável, por energia elétrica, que com os terremotos de 2010 até hoje o país ainda não se recuperou. E acontece de não terem os produtos mais básicos. Então, essa é a grande ideia e a grande meta. Quando eu estive com o Dave, ele me dizia isso, de que a grande meta dele, a grande meta da Plastic Bank é tornar a Plastic Bank essa loja de conveniência para os mais pobres no mundo, onde as pessoas com o plástico elas vão ser capazes de comprar as coisas mais básicas. Onde queremos chegar? O nosso impacto atual no mundo. Os meus slides estão todos repetidos. A minha técnica que estava fazendo aqui. O nosso impacto atual no mundo. Nós já impedimos 10 milhões de quilos de plástico de chegarem aos oceanos. Chegamos a essa marca agora, há algumas semanas atrás. Isso é o equivalente a 500 milhões de garrafas PET ou 500 bilhões de canudos de plástico. Se nós fizéssemos uma linha em volta da Terra com plástico, nós daríamos 2.700 voltas em torno da Terra. Então, é uma ação realmente concreta. A Laudato Si, ela pede que nos comprometamos com a humanidade e com o meio ambiente de maneira real, de maneira concreta. Sabemos que o canudo pode chegar ao oceano, atingir os animais e tudo. Porém, nós precisamos dar a esse canudo, não só ao canudo, mas também ao plástico no geral, um valor, ressignificar o valor de maneira concreta. Não apenas um discurso demagogo político, mas uma ação real de mudança da sociedade. E aí, nesses 7 anos de existência da Plastic Bank, chegamos a essa incrível marca de 10 milhões de quilos de plástico, 500 milhões de garrafas PET de 500 ml, 500 bilhões de canudos de plástico. E aí, o que é o programa FAITH, o programa de fé da Plastic Bank? O programa FAITH, ele é um movimento em vista de unir as comunidades de fé no cuidado do planeta e no auxílio aos mais pobres. É fé e ação no combate ao despejo de plástico nos oceanos e na redução da pobreza extrema. Então, o programa FAITH tem como missão reunir uma grande comunidade de fé no mundo inteiro. Católicos, evangélicos, espíritas, muçulmanos, budistas, hinduístas, todas as comunidades de fé reunidas em vista de uma missão, que é a redução do despejo de plástico nos oceanos e o combate à pobreza extrema. Como surgiu, o programa de fé, o programa FAITH? Em 2015, o David Katz se encontrou com o cardeal Peter Turkson, do Vaticano. Ele é o presidente do Dicastério de Promoção de Justiça e Paz do Vaticano. E o cardeal Turkson falou: "Nossa, sua ideia é muito legal. Você deveria pensar em algo para fazer em parceria com a igreja, porque nós somos a maior instituição de caridade do mundo. Junto com vocês, nós poderíamos fazer grandes coisas." E o David achou a ideia legal. Começou a pensar sobre isso, mas não deu nenhum passo. Em 2017, quando ele estava em São Paulo, numa visita a São Paulo, do nada deu um estalo nele e falou: "Rapaz, essa ideia é boa. A ideia que o cardeal Turkson deu talvez dê certo." E ele viu o povo brasileiro, o povo de fé, e ficou com isso na cabeça. Tanto que a apresentação que ele faz depois em São Francisco, ele cita exatamente isso, e de um padre fazendo a homilia no domingo e os fiéis levando o seu plástico depois, né? Ele fala, por exemplo, uma igreja em São Paulo, e ali ele começa a desenvolver e a amadurecer dentro de si o programa FAITH. O projeto, ele começou a ganhar corpo, cara, a se desenvolver em 2018. Final de 2018, com o Peter Nitzke, que é o coordenador geral do programa, meu chefe. Está na Alemanha, provavelmente são 2 da manhã lá, ele não está assistindo a gente.
E aí, em junho de 2019, o Papa encontrou com o David, entregamos para ele um presente, um rosário feito de plástico, retirado do oceano. O Papa nos deu a sua bênção, disse acreditar no, naquilo que a gente estava fazendo e desejou que nós pudéssemos avançar cada vez mais. E aí, em julho, nós começamos no Rio de Janeiro, na paróquia de Santana. Fizemos na festa da padroeira uma grande ação de coleta, de conscientização, de catequese. Seguimos em setembro, chegamos à Vitória. Em novembro, fomos a São Paulo. Fui eu, David, a Taylor e a Carla visitar São Paulo. Estabelecemos uma parceria com a Cáritas de São Paulo, com o padre Marcelo Marostica e com o bispo auxiliar Dom Carlos Lema. Logo depois, nós contratamos o Ricardo e estamos desenvolvendo o projeto piloto em São Paulo. No Rio, fizemos a ação na Igreja de Santana, trabalhamos por um tempo com a parte de catequese em Santana, porém, o nosso projeto piloto iniciou em parceria com a Associação São Martinho, que está aqui representada pelo Rodrigo. O meu slide deu ruim aqui no final, mas dá para seguir sem slide. Chegamos a São Paulo, depois São Martinho. Começamos ali na São Martinho nos últimos 40 dias antes da quarentena. Em três coletas, nós coletamos aproximadamente 150 quilos de plástico. Junto a São Martinho, estamos estabelecendo uma parceria com o Mercado Municipal do Rio de Janeiro, a CADEG. Então, provavelmente pós-quarentena, nós estartemos essa realidade. E a expectativa é de uma coleta de 22 toneladas mês. A nível global, o nosso objetivo é atingirmos todas as religiões nos cinco continentes e nos próximos 5 anos impedir, somente pelo programa FAITH, que 35 milhões de quilos de plástico cheguem aos oceanos. Quero dizer muito obrigado a todos. Obrigado. A equipe que está aqui, a Manuela, o Rodrigo e a Suelen também, por estarem conosco junto dessa missão. Muito obrigado, termino aqui minha apresentação. Nós que agradecemos, Cleiton. Linda apresentação a sua. E achei os números impressionantes, hein? De redução do plástico nos oceanos. Belíssimo trabalho. Vocês estão todos de parabéns. Obrigado. E vamos passar, então, para o nosso terceiro convidado. É o Rodrigo Rocha. Ele é psicopedagogo com MBA em Marketing, Management e Marketing e coordenador de desenvolvimento institucional da São Martinho. Ele é mentor de carreiras também, profissional, life coach, palestrante e autor. E ele é especialista em treinamento, desenvolvimento, liderança 4.0 e jogos corporativos, acumulando 13 anos de experiência na gestão de instituições do terceiro setor. Então, agora passo a palavra oficialmente para Rodrigo Rocha. Muito obrigada, Rodrigo. Olá, gente. Vocês estão me ouvindo direitinho? Estamos ouvindo. Maravilha, bacana. Estão me vendo também? Estamos vendo sua apresentação. Ah, beleza, então. Bom, gente, muito boa noite. Eu quero agradecer bastante aí o convite. É uma honra, uma alegria poder estar aqui com vocês, falando um pouquinho sobre esse trabalho. Peraí, deixa eu clicar aqui. Agora sim. É uma honra e uma alegria poder estar hoje falando um pouquinho aqui sobre o trabalho que a gente faz na São Martinho. Acho que as linhas de discussão e as linhas que vocês estão propondo na noite de hoje são formidáveis e absolutamente necessárias. A São Martinho, ela desenvolve um trabalho eminentemente no campo da assistência social. Então, nosso foco é completamente depositado na área social, na realidade das dificuldades e desafios das comunidades mais carentes
aqui na cidade do Rio de Janeiro. Continua normal? Tá tudo bem? Tá tudo normal? Minha tela... Pronto. Legal. Bom, para começar a falar um pouquinho sobre a São Martinho, né? Ela é uma instituição religiosa, ela foi fundada em 1984 pelos frades carmelitas na cidade do Rio de Janeiro e é uma das obras sociais dos frades carmelitas aqui no Brasil. E a São Martinho foi fundada em 84, então a gente pensa, essa onda toda de terceiro setor e ONGs, né? Hoje é uma coisa, uma realidade bastante comum, bastante normatizada, bastante difundida na sociedade, não só no Brasil, como no mundo todo. Mas lá em 84, quando a São Martinho foi fundada, não era exatamente assim, né? Em 84, quando a São Martinho foi fundada, basicamente não se discutia, não se falava sobre o terceiro setor e menos ainda sobre ONGs, né? Essa terminologia sequer existia. Isso é um ponto bem bacana da gente comentar, porque assinala um pouco do pioneirismo desse trabalho da São Martinho enquanto instituição do terceiro setor, enquanto ação social da Igreja Católica e também enquanto elemento de transformação de vidas na cidade do Rio de Janeiro. Eu falo cidade do Rio de Janeiro porque a São Martinho hoje ela está circunscrita ao Rio de Janeiro, só que ela, não, ela sempre teve a intenção, o sonho de ampliar suas linhas de ação para além das fronteiras geográficas do Rio de Janeiro. E a partir desse ano de 2020, nós começamos então a dar os primeiros passos rumo a esse sonho. Basicamente, a São Martinho ela trabalha hoje com 2010 crianças e adolescentes todos os anos, o que para uma instituição que atua no âmbito de uma cidade, no caso do Rio de Janeiro, 2010 é um número extremamente significativo, extremamente representativo. Até porque, quando a gente fala 2 mil crianças e adolescentes, a gente tem que lembrar que nós estamos falando também de seus familiares. Então, são 2 mil crianças e adolescentes e suas famílias. Então, a São Martinho ela atinge em torno... Se a gente contabilizar as crianças e adolescentes e as famílias, a gente está falando aí de um universo de aproximadamente 5 mil pessoas que são impactadas pelo trabalho da São Martinho. No Rio de Janeiro, hoje, a São Martinho tem duas unidades, uma que funciona na Lapa e outra que funciona em Vicente de Carvalho, e, basicamente, nós temos diversas linhas de ação trabalhadas nessas duas unidades. A principal linha de ação da São Martinho, não vou dizer a principal, que seria injusto, mas a linha de ação que dá origem ao trabalho da São Martinho e que até hoje notabiliza a instituição, inclusive no cenário internacional, já que ano passado, por exemplo, nós fomos escolhidos pela Caritas Internacional, pela Caritas Suíça, como a instituição do ano no nível social e desenvolvimento humano. Então, para a gente é motivo de muito orgulho. E essa projeção toda foi conquistada a partir do trabalho, principalmente com crianças e jovens em situação de rua. Lógico, a São Martinho ela não trabalha só com crianças e jovens em situação de rua, mas esse é um trabalho muito forte que a São Martinho faz e que ajudou a notabilizar a instituição, inclusive do ponto de vista internacional. Para lidar com esse público, a São Martinho mantém uma equipe hoje de 60 profissionais, dentre eles uma equipe muito forte de técnicos do que a gente chama do núcleo de atendimento interdisciplinar. Porque a gente entende que essa criança, esse jovem, esse adolescente e seus familiares possuem uma série de necessidades que vai muito além do básico, muito além da alimentação, muito além da higiene, né? Existem demandas sociojurídicas, existem demandas de assistência social, existem demandas no nível da educação, existem demandas no nível do trabalho e emprego. Então, tudo isso são realidades que a São Martinho se adaptou e trabalha hoje com cada uma delas. Pode passar, por favor? Legal. Aí, falando um pouquinho, então, sobre... Volta um, por favor. A missão da São Martinho. Contribuir para o desenvolvimento integral e garantia de direitos. Né? Isso é fundamental falar isso, explicar isso, porque a São Martinho não é só uma instituição
que provê necessidades básicas para essas crianças e adolescentes. Ela também faz isso, mas ela vai muito além disso, né? Nós sempre temos a intenção de transcender a nossa atuação para outro nível de existência, para outra esfera de existência, de maneira que a gente possa propiciar a essa criança e a sua família novos horizontes de realização pessoal e profissional. Pode passar? Nossa visão. Hoje, a visão da São Martinho é ser referência na atuação em que ela, nos projetos em que ela atua. E essa é uma... Eu sempre brinco quando a gente fala sobre a visão da São Martinho. Eu digo que é uma visão da São Martinho que, de certa forma, a gente pode dizer que a São Martinho já conquistou. Ano passado, em 2019, a gente comemorou os 35 anos da instituição. E nesses 35 anos foi um ano também de contabilizar todas as histórias, os casos, os resultados, né? Tudo aquilo que a São Martinho conseguiu cultivar ao longo de 3 décadas e meia. E o resultado é absolutamente impressionante, porque além de atingir um contingente enorme de crianças, adolescentes e familiares, a São Martinho também se tornou uma referência muito forte na cidade do Rio de Janeiro. Basicamente, quando a gente fala de cuidado com crianças e adolescentes no Rio de Janeiro, se a gente fizer uma pesquisa, e já foram feitas alguns levantamentos dessa natureza, embora de natureza informal, se a gente faz esse tipo de questionamento ou pesquisa ou enquete sobre qual é a instituição de referência no âmbito da cidade do Rio de Janeiro para atendimento de criança e adolescente, normalmente a São Martinho é a mais citada. Pode passar, por favor? Nossos valores, ética, transparência, espírito de equipe, diversidade, inclusão, respeito e inovação. Legal, pode passar, por favor. Um pouquinho da estratégia de atuação da São Martinho. Como eu falei, a São Martinho ela trabalha no desenvolvimento integral dessas crianças. Então, a gente não pensa só no básico, né? A gente vai além, a gente pensa em linhas de atuação onde a gente possa propiciar as crianças, por exemplo, em situação de rua, a oportunidade de encontrarem uma nova diretriz de vida através da educação e, através dessa nova diretriz de vida, através da educação, que ela possa ser inserida no mercado de trabalho. Então, a São Martinho, como poucas instituições no Brasil, ela faz um trabalho que pega a criança desde a situação da mais extrema vulnerabilidade, que é a situação de rua ou situação de ocupação, né, que é análoga à situação de rua, e tem a pretensão de colocar essa criança já inserida no mercado de trabalho, já quando ela for um adolescente, quando ela for um adulto. E, graças a Deus, a gente tem conseguido isso de maneira muito robusta, né? São Martinho tem um programa de profissionalização maravilhoso. Hoje nós temos 48 empresas conveniadas com a gente e resultados assim, absolutamente impressionantes. Pode passar? Nossos principais projetos, temos vários, né? Mas para citar só 4 aqui, Centro de Música, que é a nossa oficina musical, né? Onde a gente tem uma série de formações em instrumentos de cordas, percussão, e isso é um trabalho muito bonito, já está completando 10 anos, já com uma safra de adolescentes profundamente talentosos, então é um grande orgulho para São Martinho. Temos atingido resultados realmente incríveis com esse centro de música, repercussão maravilhosa, já participamos de vários programas de televisão, já fizemos grandes eventos, até evento para a Rainha Elizabeth, a gente já fez. Então, é realmente motivo de muito orgulho para a gente. O Gastronomia Educativa é a nossa oficina de gastronomia. Hoje, ela tem como embaixador o Masterchef Thiago Gatto. Para a gente também é um projeto lindo, que tem impactado muitas vidas, tem dado muita visibilidade para o trabalho da São Martinho. E a gastronomia educativa já tem uma pegada ambiental interessante, porque ela utiliza só alimentos reaproveitados. Então, isso é um projeto para a gente muito interessante, que traz um resultado muito bacana e tem também obtido uma repercussão muito legal. O programa Jovem Aprendiz, que coloca os adolescentes no mercado de trabalho. E, por último, a abordagem à criança em situação de rua, que é aquele trabalho inicial da São Martinho que eu já coloquei para vocês. Pode passar? Aqui é só para falar um pouquinho sobre como que a São Martinho é gerida, né?
A São Martinho hoje, ela é uma instituição que trabalha com doações, ela vive de doações, e nesse sentido, inclusive, a parceria com a Plastic Bank é um parceiro estratégico que a gente tem, apostamos muito nessa oportunidade, nessa parceria, e hoje 80% dos recursos que são captados pela instituição, através das várias frentes de doação que nós temos, seja através de um telemarketing, seja através de doações diretas pelo site, seja através de captação na rua, seja através de doações de empresas, doações corporativas, 80% de todos os recursos são aplicados diretamente nos projetos que atendem diretamente à realidade dos nossos beneficiários. Pode passar. Isso aqui é uma organização interna da instituição, né? São Martinho, ela trabalha em 5 grandes eixos. O primeiro eixo é a abordagem, que é o que trabalha com as crianças em situação de rua. O segundo é o NAI, o Núcleo de Acompanhamento Interdisciplinar, que tem, é formado por profissionais, pedagogos, psicólogos, assistentes sociais e advogados. O terceiro é o EducaGente, que oferece oficinas, esporte, cultura, educação, música, judô, capoeira, informática, tudo isso funciona nesse núcleo EducaGente, que fica na nossa unidade de Vicente de Carvalho. O programa de profissionalização com jovem aprendiz, inserindo esses adolescentes no mercado de trabalho. E, por último, o desenvolvimento institucional, que é responsável por fazer toda essa roda girar, mobilizar os parceiros e amigos da instituição para que a gente continue dando conta dessa missão incrível que a gente assumiu há 35 anos atrás. Mais um? Tá acabando já? Tá, gente, eu juro, tá? Aqui é só algumas imagens. Algumas imagens. Volta um, por favor. Essa primeira leva de imagens aí, vocês estão vendo algumas imagens. Eu escolhi até trazer essas imagens justamente para vocês entenderem assim, a importância do trabalho e onde esse trabalho é feito, né? O trabalho é feito não só nas nossas unidades, mas também indo ao encontro desses adolescentes, desses jovens, dessas crianças. Então, a São Martinho, ela não é uma instituição intramuros, né? Ela é uma instituição extramuros, ela vai literalmente ao encontro desses jovens, dessas crianças, objetivando trazer para eles uma nova perspectiva de vida e novas oportunidades de educação, lazer, cultura, trabalho e renda. Pode passar mais um? Nessa segunda coletâneazinha de fotos, algumas atividades das nossas oficinas, né? Então aí a gente tem o Gastronomia Educativa, Centro de Música, Oficina de Judô e atividades recreativas. Então, esse trabalho é feito dentro das nossas unidades. E lembrando, muitas vezes essa criança, esse jovem, esse adolescente que está na rua, ele é atraído para dentro da instituição, é atraído para dentro dos muros da São Martinho a partir da perspectiva das atividades lúdicas e esportivas. Pode passar mais um? Para finalizar, gente, falar um pouquinho rapidamente aqui sobre, até porque eu acho que eu já estou com o meu tempo estourado, sobre um pouquinho sobre a província carmelitana de Santo Elias, que é a mantenedora do projeto São Martinho. Então, a São Martinho, ela é gerida hoje pelos frades carmelitas, como eu falei lá no começo da minha apresentação. A São Martinho, entretanto, ela tem como mantenedora a província, porém ela subsiste a partir de doações. Então, a nossa mantenedora é nosso braço de apoio, mas ela não é nossa financiadora. É sempre importante explicar isso. Então, a São Martinho hoje ela vive exclusivamente de doações e daí veio que essa parceria com a Plastic Bank surgiu para a gente como uma luva. Pode passar mais um? Para finalizar, é importante dizer isso, né? Quanto mais a gente sonha, mais a gente realiza. E a parceria com a Plastic Bank, eu posso dizer que, de certa forma, é um sonho para a gente. Não tanto hoje por conta dos dividendos, digamos assim, mas principalmente porque a São Martinho ela cuida de crianças e adolescentes. E essa questão toda do nível ambiental, essa questão toda da sustentabilidade, para a gente, de certa forma, e eu não tenho vergonha de falar isso, sempre foi um pequeno calcanhar de Aquiles. É muito difícil a gente falar de sustentabilidade, de mudança de hábitos, né?
como eu vi a outra colega comentando aqui, e eu concordo inteiramente com ela. Realmente, a necessidade da mudança de hábitos é fundamental para a gente ter um mundo mais limpo, mais humano, mais justo, mais fraterno e mais ecologicamente equilibrado. Só que, dependendo da sociedade, dependendo da comunidade em que a gente coloca esses termos, a gente tem que entender quais são, primeiro, antes da gente aplicar essa percepção de mundo, a gente tem que trabalhar as necessidades humanas mais básicas. Porque quando a gente fala de hábitos, mudança de hábitos, a gente tem que andar mais de bike. Mas quando a criança não tem o que comer, quando a família não tem o que comer, infelizmente, essa é a realidade, né? As necessidades mais básicas, mais dramáticas, passam a ser realmente a subsistência. Então, nesse contexto difícil, desafiador, nem sempre a gente viu espaço para falar de sustentabilidade. Nem sempre a gente viu espaço para falar da casa comum, né? E aí, quando surgiu a Plastic Bank, para a gente foi uma grande descoberta. Foi a oportunidade da São Martinho finalmente completar, digamos assim, parte dessa vocação que ela tem. Então, hoje, a gente quer muito ser parte desse movimento. Não só cuidando das crianças, não só cuidando dos adolescentes, mas também dando a nossa contribuição para cuidar da casa comum. E, a partir desse momento, a São Martinho, então, passa a trabalhar em conjunto com a Plastic Bank. A gente começa a ser um polo de arrecadação de plástico. Inclusive, Cleiton, a gente está cheio de plástico lá para recolher, tá? E, para a gente, é uma alegria enorme, assim, uma honra maravilhosa. E, realmente, eu só tenho que agradecer e dizer que foi uma alegria participar aqui, apresentar para vocês. E quero saudar mais uma vez e dizer que foi incrível aí a oportunidade que vocês me deram. E também aprendi muito ouvindo os colegas falarem, as colocações que colocaram. Achei maravilhoso. Parabéns aí pela condução desse webinar. Muito obrigada, Rodrigo. Maravilhosa a sua apresentação. Parabéns pelo trabalho da São Martinho. Foi um prazer conhecer esse trabalho desenvolvido por vocês. Bom, e nós voltamos aqui, então, agora com todos os nossos convidados, porque chegou o momento de responder as perguntas do nosso público que está acompanhando aqui o webinário. Então, já temos aqui algumas perguntas e já vamos começar, então, para essa segunda fase das perguntas. Primeira pergunta. Boa noite, parabéns a todos pela iniciativa. Suelen, quais os atuais projetos da Amovive? Como podemos participar? Essa é a pergunta do Alex Evaristo da Silva, para a Suelen. Suelen, não estamos te ouvindo. Ainda Oi? Não. Agora? Agora sim. Vamos lá. Bom, o Movive hoje, ele trabalha com vários projetos na área de desenvolvimento sustentável, né, como eu já citei. A gente tem algumas ações, nós vamos, agora nesse período de pandemia, tá complicado, visto que a gente trabalha reunindo pessoas, fazendo ações coletivas, mas nós estamos trabalhando mais virtualmente nesse período, fazendo todo um trabalho de conscientização, continuando o trabalho de sensibilização da comunidade com os nossos grupos de WhatsApp, né? Temos previstos aí lives também para iniciar, mas passando esse período, a gente deve voltar ao nosso trabalho, a gente faz um trabalho de coleta seletiva de conscientização nos condomínios, para os condomínios, né, aprenderem como realizar a coleta seletiva que inicia, né, dentro de casa. Além disso, a gente tem outras instituições parceiras, né, como o Instituto Verde Vida, a Revive, tá, que nós apoiamos diretamente, que necessitam, né, de apoio voluntariado. A gente faz ações pontuais, os nossos voluntários hoje, nosso grupo ativo, eles já propõem ações pontuais. Então, a gente fez ação de Natal, fez um carnaval solidário, agora há pouco tempo, que reuniu mais de 1.500 pessoas. Então, sustentável, né? A ideia do carnaval era tentar diminuir o consumo ao máximo. Então, as nossas ações têm sido nesse sentido, por agora, né? Virtualmente, mas se
sempre recebendo voluntários para participar, que tenham disponibilidade de tempo, de compartilhar ações, e a gente está divulgando informações, e aí voltando, a gente deve voltar também as nossas ações práticas nos condomínios, nas escolas, né? E na orla também, que a gente faz um trabalho de sensibilização e preservação do ecossistema de Restinga. Muito bem, obrigada por sua resposta. Temos aqui, além de perguntas, alguns comentários também. Temos aqui um comentário da Tereza Pupim. Ela diz o seguinte, para o Cleiton. Oi, Cleiton, implementamos um banco com a moeda social lastreada em resíduos recicláveis, entre eles o plástico. Acredito que temos muito em comum. Certamente, né, Cleiton? Certamente. Inclusive, eu respondi para ela no privado. Falei que se ela quiser, nós podemos conversar depois. Então, tá ótimo. Já estou vendo aí parcerias surgindo, hein? Temos aqui uma pergunta da Érica Ben. Ela pergunta o seguinte, iniciativas maravilhosas. Gratidão por esse trabalho tão lindo. Gostaria de saber como participar no Rio de Janeiro, por favor. Então, quem poderia ajudar a Carioca a participar das ações? No Rio, a gente tem, nesse momento está tudo parado por conta da quarentena, mas no Rio temos a São Martinho, é o nosso projeto piloto. Você pode visitar, São Martinho fica no centro, é na sede administrativa, o Rodrigo pode falar um pouco mais sobre essa parte, mas a nossa meta esse ano, até o final do ano, é chegar a 40 igrejas e escolas. Você também pode falar comigo, gente. A partir daqui, nós vamos construir uma relação para todos aqueles que se inscreveram, que estão participando, daremos a vocês a oportunidade de se engajar na causa. Muito bem. Mais alguma ação que vocês sugerem no Rio de Janeiro? Oi, Rodrigo. Convida ela para... Convido, com prazer. Com certeza. Lá no site da São Martinho, www.saomartinho.org.br, você tem as informações para tanto para voluntariado quanto para qualquer nível de engajamento que você queira ter com o trabalho da São Martinho. Para a gente é muitíssimo bem-vindo. E o apoio também na doação de plástico também é muitíssimo bem-vindo. Porque, como o Cleiton falou, a São Martinho hoje é o plano piloto, digamos assim, da Plastic Bank no Rio de Janeiro, que para a gente é muita alegria e muito orgulho. E para a gente, dentro dessa pegada social que o Cleiton colocou, a São Martinho é a prova viva, né, de como que o plástico pode fazer realmente muita diferença. Então, nós fizemos já grandes arrecadações, queremos aumentar cada vez mais. Essa parceria com o Mercado Municipal do Rio de Janeiro, eu acho que vai ser um grande divisor de águas. Nesse momento, todo apoio é bem-vindo. Então, quem quiser, vem com a gente, que a São Martinho não só precisa, como agradece muito o apoio de todo mundo. Esse casamento da Plastic Bank com a São Martinho, eu acredito muito na concretização da proposta do Papa da Laudato Si. O grande discurso do Papa é de que nós precisamos cuidar do meio ambiente, do planeta, porque no planeta estão as pessoas. Então, nós cuidamos do planeta porque nós cuidamos das pessoas, né? Então, cuidar das pessoas para cuidar do planeta para cuidar das pessoas. Então, esse casamento de cuidado com o meio ambiente e transformação social de maneira tão concreta, que é Plastic Bank São Martinho. E também eu queria aproveitar para citar que aqui em Vila Velha, né, Vitória Vila Velha, a gente já está caminhando aí, estamos namorando com o Plastic Bank. Aqui eu conheço, a gente tem a Amanda Tito, que está atuando aqui já fez uma ação na orla de limpeza. E então, assim, a gente pretende também entrelaçar ainda mais os nossos nosso trabalho e caminhar junto aí, seguindo aqui em Vila Velha também, Vitória. A Plastic Bank em Vila Velha está estabelecida na paróquia Bom Pastor. O projeto piloto em Vila Velha está começando na paróquia Bom Pastor. Se o pessoal quiser do Espírito Santo se engajar, hoje o nosso projeto piloto lá é paróquia Bom Pastor. Precisamos aqui, só mais uma fala, fazer um trabalho grande com os catadores. É um desafio muito grande que a gente tem no nosso município. A apoiar as associações de catadores de materiais recicláveis,
A qualidade do resíduo hoje é um problema muito grande aqui, né? 60, 80% do material que tem chegado nas associações tem sido rejeito. Então, assim, a renda dos catadores caiu drasticamente. Então, precisamos potencializar esse trabalho de educação da comunidade, das pessoas aprenderem como separar o material reciclado, para que nas associações o trabalho consiga se desenvolver e melhorar a qualidade de vida e de trabalho dessas pessoas. Muito bem. Obrigada, Sueli. Vamos para outra pergunta, então? Boa noite a todos. Como é administrada a cadeia de valor do plástico coletado? Qual a destinação do plástico coletado? Essa é para você, né, Cleiton? Então, o plástico, a cadeia funciona da seguinte forma. Há o ponto de coleta. Do ponto de coleta, o plástico vai para o centro de coleta, onde ele é tratado, embalado, é processado. Daí ele vai, nós passamos para a indústria. Então, o nosso plástico, o plástico social, ele é reindustrializado. Então, o plástico que o catador, que todas as pessoas coletam e entregam para nós, ele vira os grânulos, o processo final, o processamento final, e dos grânulos eles voltam para a empresa. Nós temos alguns parceiros ao redor do mundo que usam esse plástico para fazer os seus produtos. Tem a Johnson, por exemplo, tem o SC Johnson, na verdade, tem o Vidrex, que toda a embalagem é feita com o plástico social, o plástico que a Plastic Bank coleta ao redor do mundo. Nós temos a Henkel na Europa, e alguns outros parceiros ao redor aí do globo. Muito bem. E olha que interessante, gente. Estou olhando aqui as perguntas. Muita gente interessada em ajudar, em se voluntariar. Então, olha aqui, já tem alguns nesse sentido. A Érica falando. A Érica, bem. Estão aceitando voluntários, parceiros ou membros para a equipe? Outra também, a Milena Tereza Ataíde da Silva. Boa noite, me chamo Milena. Eu atualmente trabalho em uma grande rede de escola do Rio de Janeiro e gostaria de saber como podemos ajudar nesses projetos. Acho que seria muito interessante esse trabalho com jovens. E aí, pessoal, olha, conseguir aí voluntários para os trabalhos? E Milena, nós estamos iniciando também. A quarentena, deu um pause em praticamente tudo, mas nós temos o projeto com as escolas também. Estamos em diálogo com uma grande rede do Rio, duas universidades, a Universidade Católica e uma outra rede de universidades aqui também. Estamos dialogando para implementar o nosso trabalho. Eu compartilhei o meu e-mail aqui, respondi a pergunta para todos. Não sei se está aparecendo no box. Sim, aparece sim, Cleiton. Então, quem quiser, vocês podem me mandar e-mail, podemos pensar formas de desenvolver esse trabalho. Tanto Rio, Vitória, Vila Velha, São Paulo, que é onde nós já estamos, mas até com a possibilidade de expansão para outras cidades, quem sabe. Eu sugiro que os outros dois, a Sueli e o Rodrigo, também coloquem seus contatos aí na parte de perguntas, já que estão aparecendo aqui tantos interessados, né, em se voluntariar, em trabalhar junto com vocês. Então, vamos deixar aí os e-mails, os contatos para esse pessoal, né? Claro. Então, tá bom. Já está na mão. Ótimo. Então, vamos a mais perguntas, certo? Aqui nós temos da Evelyn Almeida Campos. Ela diz o seguinte: eu gostaria de saber dos três quais as ações que eles estão fazendo em relação ao enfrentamento à pandemia e como eles encaram o agravamento da crise social no pós-pandemia. Legal. Quem começa? Nenhum? Posso começar? Pode. Então tá bom. Bom, a São Martinho, ela, como uma instituição de assistência social, ela tem esse compromisso, né, primordial com as necessidades básicas dos seus atendidos. Como eu falei, são 2.010 crianças, adolescentes e suas famílias. Então, a gente está falando de um universo de gente muito grande. Nesse universo de gente muito grande,
Boa parte dos familiares dos nossos beneficiários eram pessoas que viviam de economia informal, por exemplo. Então, muitas pessoas trabalham como vendedores ambulantes, outros vendem bala no sinal, enfim, é uma realidade, só que eles realmente são aqueles mais vulneráveis. Então, nesse contexto de pandemia, a gente pode dizer que a gente sentiu muito, né? A São Martinho foi duramente atingida pela realidade da pandemia. Em primeiro lugar, porque a gente viu os nossos beneficiários realmente numa condição de ainda mais vulnerabilidade. E, por outro, porque para São Martinho, que vive de doação, a quarentena foi realmente desafiadora. A gente precisou fechar a nossa central de doações. Imagina, uma instituição que vive de doações com a sua central de doações fechada. Então, assim, para a gente poder se organizar e viabilizar os projetos da São Martinho, inclusive socorro a esses mais necessitados, a gente lançou uma campanha chamada Quarentena Solidária, que foi muitíssimo bem sucedida. Essa campanha ainda está no ar, né? Ela não foi descontinuada. Nós tivemos uma primeira fase que terminou anteontem e a segunda fase começa agora a partir de segunda-feira. Então, quem quiser entender mais como é feito isso, lá no site da São Martinho vocês encontram mais informações sobre a quarentena solidária. Para o pós-pandemia, a nossa intenção é cada vez mais abrir, ampliar o nosso leque de atuação e a nossa capilaridade junto a parceiros. E daí a importância de um webinar como esse, né? Da gente poder estar aqui falando sobre isso, que basicamente a gente está falando aqui não só sobre a casa comum, não só sobre sustentabilidade, não só sobre questões sociais, mas também sobre novas frentes de parceria, né? Como que a gente pode se entender para fazer um trabalho conjunto mais legal, que atinja mais pessoas e que faça mais a diferença na vida das pessoas. Então, para esse pós-pandemia, o que a São Martinho precisa é disso aqui que a gente está fazendo. Sinergia de intenções, apoio mútuo, debates inteligentes, debates saudáveis e que todo mundo venha nesse barco, porque realmente a gente precisa continuar fazendo a diferença. São Martinho, ela tem desafios grandes, mas a gente sabe que vai passar bem por esses desafios porque a gente tem parceiros como vocês. Então, basicamente, daqui para frente, o que a gente tem que fazer é o que a gente está fazendo aqui hoje, é o que eu acho. Nós, na Plastic Bank, foi criado um fundo. O nosso fundador anunciou essa semana a criação de um fundo de auxílio aos catadores ao redor do mundo. Então, as pessoas estão fazendo doações a esse fundo e também nós, funcionários, estamos compartilhando, estamos doando. Né? Foi uma campanha inicialmente interna para que todos os funcionários compartilhassem uma parte do que ganha para esse fundo e também agora foi exposto para a comunidade no geral, para a sociedade no geral. Então, já está atendendo o Haiti e a Indonésia. E aí, pelas próximas semanas, deve expandir para o resto do mundo onde nós estamos estabelecidos. E nós, do Instituto Movive, nesse período de pandemia, a gente continua com o nosso trabalho de conscientização cidadã e ambiental. Então, nós estamos com uma campanha, Movive em Casa. Então, a gente faz todo um trabalho utilizando, aproveitando essa diversidade das mídias sociais e fazendo esse trabalho, unindo ainda, mantendo ativa a nossa rede de voluntários, com desafios, levando informação, com desafios, com várias atividades. E temos aí para vir ainda novas lives. Internamente, estamos no período de planejamento de novas ações pós-pandemia, e nós acreditamos que a situação atual ela é uma oportunidade de repensar os nossos hábitos, as nossas ações, as nossas atitudes, e pensarmos com essa pós-pandemia como uma mudança comportamental. O que nós vamos fazer daqui para frente? Né? Não dá para sermos mais os mesmos. Então, a gente está indo muito nessa linha de atuação, de levar conhecimento, de levar informação para as pessoas, para a população, nesse período de pandemia, online e, posteriormente, forte nessa mudança comportamental da sociedade. Muito bem. Tenho aqui mais um comentário, que é do Adalberto Ferrari. Ele diz, parabéns a todos pelo excelente trabalho. Obrigada, Adalberto, pela sua participação. E mais uma pergunta agora do Cláudio Nogueira.
Boa noite, aqui é o Cláudio Aurélio, tenho um projeto de divulgação científica e gostaria de participar de alguma forma. O projeto Tudo sobre o Universo, em parceria com a UERJ, UFRJ. Havia algum interesse da São Martinho? Sim, com certeza. Eu tenho que entender direitinho qual é o alcance, o objetivo, o que, é que você planeja com o teu projeto. Mas, como eu falei, a São Martinho, pela própria natureza dela como instituição, ela subsiste graças ao somatório de pessoas que sonham coisas novas, sonham coisas diferentes e sonham em fazer acontecer, né? Nenhuma instituição dura 35 anos vivendo de doações se não tiver sempre alguém com um projeto novo, uma criatividade nova, uma ideia nova na cabeça, disposto a vir com a gente, embarcar com a gente. Então, com certeza, a gente tem todo o interesse. Eu botei aqui no chat do webinar o meu e-mail, que é rodrigorocha@saomartinho.org.br, e no nosso site, saomartinho.org.br, você também consegue encontrar lá os canais de contato e muitas outras informações sobre os projetos da instituição. Então, seja muito bem-vindo e obrigado pelo interesse. Ô, Rodrigo, eu conheço o projeto. O projeto é bom. É, bom, se o Cleiton está garantindo, então, tamo junto. Bom, temos mais um comentário aqui do Décio Minami. Excelente webinar, pessoal, sobre as localidades do Plastic Bank, além do Haiti e Indonésia, estão também nas Filipinas e devem começar a operar no Egito ainda este ano. Ótimo ver o crescimento no Brasil. Obrigada, Décio, por seu comentário. Bom, a gente vai ter que encerrar por aqui. Muito obrigada a todos pela participação, Suelen, Rodrigo, Cleiton. Parabéns pelos trabalhos que vocês desenvolvem. Nós ficamos aqui realmente impressionados com as apresentações hoje. E até uma próxima oportunidade. Alguém queria fazer alguma consideração final? Quero agradecer você, Manuela, pelo seu tempo, pela sua doação aqui conosco. A Manuela, ela é coordenadora de comunicação da CNBB, da Conferência dos Bispos. É uma pessoa extremamente ocupada que compartilhou o seu tempo com a gente. Com certeza agregou muito mais valor a esse momento ter você conosco. Obrigado. Muito obrigada, Cleiton. Legal, faço coro aí o Cleiton. Manuela, muito obrigado, acho que foi maravilhoso, passou voando. A única coisa que eu tenho a dizer é que eu acho que a gente tem que fazer isso mais vezes. Com certeza. Pessoal, gratidão a todos. Manuela, você foi perfeita. Nos deixa leve para podermos apresentar nosso conteúdo. Então, gratidão a todos, parabéns. Até a próxima. Muito obrigada e até a próxima. Estou à disposição. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau, tchau.